FTX confirma que Gisele Binchen era acionista da empresa, valor dos papéis da supermodelo vira, é, vira pó. Né? Então é aquela velha história, né? a gente vê aí os artistas, os atores desse mundo sempre servindo de garotos propaganda, para determinadas empresas que eles não entendem a respeito, não entendem absolutamente nada a respeito disso. Então o Gisele Beechin virou aí a cara da empresa, né? Virou uma espécie de garota propaganda. E tem gente que chegou até a processar a loira por causa disso. Só que a grande verdade é, você pega uma pessoa que está no mercado que nem eu. É, eu trabalho com cripto desde 2015 e viver disso desde 2017, mais ou menos. Cara, eu, eu errei pra caramba de vez em quando eu ainda cometo erros grotescos. Você pega agora um profissional da área, um economista, alguma coisa nesse sentido, assim, porque minha formação é criação e, criação e produção publicitária e meu estudo é sobre filosofia e. É, enfim, e teologia, talvez, mas. É, você, pega, você pega uma pessoa que realmente é formada, né, ou, ou que tem informação a respeito disso, ou que tem estudado muito sobre economia. As pessoas. Eles também estão cometendo erros graves, erros grotescos, muitas vezes. Então. Se até o pessoal que entende erra pra caramba, agora você vai pegar o que Gisele Bündchen para servir como um parâmetro de referência, né? Se você ainda fosse falar assim: "Ah, é como um parâmetro de beleza". Ah, tá, não. Sei lá, a gente pode conversar a respeito disso. Ah, é um parâmetro como moda. OK. É, dá para conversar a respeito disso. Ah, ela é uma mãe excepcional. Ó, oh. OK. Mas o que, que ela fez que seja notável no ramo econômico ou das finanças para, enfim, ser uma referência quanto a isso. Então, né, a presidência da Gisele Bich, nunca quis dizer nada e é apenas uma, um, um item fora, um, um item que não influencia em nada em relação a argumentos, sendo utilizada como mais forte do que o próprio argumento da análise pessoal da galera em relação ao corretor FTX, né?